E esse vídeo é um oferecimento de Cookie Roche. É servidores de Minecraft com o menor preço e a maior qualidade, galera. Servidores de um, você pode criar o servidor de uma forma fácil, prática e rápida. O link pro site da Cookie Roche vai estar aí na descrição, galera. Dá uma passada lá, confere os preços, que tá valendo muito a pena você criar o seu servidor. Fala aí, galera, tô começando aqui mais um vídeo da nossa série Criações do Minecraft. E no vídeo de hoje eu vou estar trazendo pra vocês mais um mapa, né, com alguma criação bacana. Pra quem não sabe, essa nossa série é onde eu trago mapas e comandos, além da nossa série Summon Adventure, né, mas nessa eu tô mais focado em construções que envolvam um bloco de comando. E também em Minecraft 1.8, foi adicionado bastante coisa boa, né, galera. Então no vídeo de hoje, pra você que teve uma infância sadia, né, você que já assistiu muito desenho, você viu aquela, já deve ter visto aquela história de que, ou então mesmo visto em algum desenho, que na Arábia, na Índia, esses cantos tinham um tapete mágico, né? Que tapete mágico era esse? Você sentava em cima do tapete e o tapete saia voando aí pelo mundo e você podia controlar ele. E essa foi a ideia que eu quis trazer aqui no Minecraft, né, galera? Então o mapa vai estar aí na descrição pra vocês baixem, né? Se gostarem aí do mapa, deixem seu like, comenta aí como é que foi a experiência de vocês, se gostaram sim ou não. E vai ser esse mapa, você vai spawnar aqui, ó. Pá, entrou, você vai ver essa alavanca. Você vai puxar a alavanca, pô, ativou. Ah, Luan, o que aconteceu? Deixa eu dar uma andadinha aqui. Aí você fica. Olha, ó, temos o nosso tapete mágico, galera. Vou dar um F5 aqui. Olha, vocês podem ver aí, ó. Você vai andando e ele vai junto. É algo bem interessante mesmo, galera. Ficou bem legal mesmo, né? Alguns comandos simples, lembrando que o mapa vai estar aí na descrição. Dá até pra fazer alguma espécie de minigame, PVP, algo do tipo. Deixa eu voltar pra minha visãozinha. Eu puxei a alavanca, elas ativam. Aí eu só venho aqui e quebro. Mas é bem legal mesmo, galera. Então eu espero que vocês baixem aí, porque ficou bem legal. Se você pular, ele sobe, olha. O único problema é que eu ainda não consegui fazer ele descer, né? Então tipo, fica meio difícil de você descer. Mas ficou bem legal mesmo, galera. Dá pra voar infinitamente aí pra cima, né? Óbvio. Então, galera, a gente vai fazer o seguinte. Vocês vão baixar isso, eu espero que vocês baixem e testem, né? Mas apesar de que eu fiquei sabendo que muita gente tá com dificuldade pra jogar o Minecraft 1.8, então espero que quem consiga jogar, ou então pelo menos tente, galera. Lembrando que no mundo plano, o Minecraft 1.8 ele tá dando menos lag, né? Apesar por isso que eu tô até evitando gravar em mundo normal no 1.8 pra não dar tanto lag e estragar o vídeo. Então eu quero que vocês baixem aí, deixem aí na descrição como é que foi a experiência de vocês, se gostaram. Deixe seu like aí, adota esse vídeo aí nos favoritos. E vamos terminar esse vídeo aqui, que eu tô dando uma surfada aqui, muita maneira. E é isso, galera. Falou, valeu e até a próxima.